primeira vez em minha vida. Já pescou desse Vi aí, um peixe esquisito, nunca vi desse. Peixe morcego, é? Eita, peixe feio, Paulo. Diga aí. Que desgraça é isso, hein? Tem, pô, já vi já. Desse peixe? É um peixe. Nunca vi falar com ele, não. Rapaz, esse peixe é esquisito demais. Eu Tem, vou botar na internet pra procurar saber o que é. tem pé, perna, peixe toda aí. O bicho feio. E tem uma boca grande, velho. Engoliu umas desse, velho. A sereia Dá da Edinho. Ô Edinho, vem ver se já viu desse peixe. Aí vai pegar na mão. Vem ver se já viu desse peixe.